O ministro da Defesa, Jacques Wagner, visitou hoje em Itaguaí, no Rio de Janeiro, as instalações do complexo naval que está desenvolvendo submarinos nacionais. A previsão é de que até 2025 sejam construídos 5 submarinos, sendo um deles movido a propulsão nuclear. O estaleiro e base naval de submarinos da Marinha está sendo construído na Baía de Sepetiba, na cidade de Itaguaí, Rio de Janeiro. O ministro da Defesa, Jacques Wagner, visitou nesta terça-feira as obras e unidades que já estão funcionando. O complexo faz parte do Programa de Desenvolvimento de Submarinos, que começou em 2009 e pretende, até 2025, construir 4 submarinos convencionais movidos a diesel elétrico e o primeiro submarino a propulsão nuclear do país. Do seu ponto de vista estritamente militar, a função dele é defender as linhas de comunicação e o nosso petróleo, os nossos campos de pré-sal que existem. E tem um aspecto também de trazer tecnologia, de desenvolver a independência tecnológica, a capacidade que o país tem de ser independente. O conhecimento tecnológico para a construção de submarinos foi adquirido em parceria com a França, mas toda a instalação é de responsabilidade brasileira. O objetivo é estimular a indústria naval do país. É aqui na unidade de fabricação de estruturas metálicas, o FEM, que o primeiro submarino convencional do programa está ganhando forma. Nesse setor, 95% dos equipamentos utilizados são nacionais. Mais de 600 empresas brasileiras de todos os tamanhos colaboram com o empreendimento. A previsão é que o primeiro submarino convencional seja finalizado em 2017. O de propulsão nuclear deve começar a ser construído em 2016 e ser entregue em 2025. No total, o programa deve empregar mais de 13 mil profissionais diretamente e 46 mil pessoas de maneira indireta. Até o momento, mais da metade do orçamento, de 23 bilhões e meio de reais, já foi executado. É um investimento pesado que o povo brasileiro está fazendo através do governo federal para qualificar, repito, não só a Marinha, mas para qualificar o Brasil em tecnologias que a gente ainda não domina.